partir de agora. O quanto a gente sacrifica liberdade em prol da segurança? Essa é a discussão. Sim. Por isso, mas que eu acho que tem um mínimo. Então, quando você fala a vacina... Então, como... isso é que o lance... Oh, beleza. O iFood. Cara, você vai adorar saber que quem deu foi o velho da van, então você destruiu... Quebrei o taça do velho da van. Sério mesmo? Sério, quebra-se aí. Coisa maravilhosa. Sério mesmo? Foi o Luciano Hang. Foi o Luciano Hang. Nossa, mas aí, né? Mas é meio mesquinho. Meio match. Não, é muito mesquinho quebrar a taça, só porque foi o Luciano Hang que deu. Top. Eu sou mesquinho pra caralho. Caralho. Top, eu sou mesquinho. Caralho. Eu gostei muito daquele meme lá, de numa escala de Édipo a véio da van. Quanto você ama sua mãe? Caralho, eu não tô sabendo as histórias, não. Pô, o cara... Caralho! Foi... Ele veio aqui, né? Não tinha rolado essa história ainda. Não, essa não. Eu não sabia que ele tinha um negócio de Édipo com a mãe. Não é isso. Não. É que são a pira é que ele cagou. Não, meu, é o seguinte, a mãe do cara morreu. Obrigado por ter assistido mais esse corte do Talk Flow. Ah, e você que tá assistindo esse vídeo aqui no Talk Flow... Você pode se tornar membro do Flow. Membro do Flow, meu irmão. É Jesus que tá falando ali. Pai, abençoe os membros do Flow. O que acontece quando você vira membro do Flow? Várias coisas. Primeiro, você fica 200% mais legal. As mulheres vão jogar-se aos seus pés.